Meus irmãos e minhas irmãs, mais um vídeo aqui hoje para o YouTube. Meus irmãos, o título do vídeo de hoje é Golpe do Troco de R$ 100 para R$ 200. Prejuízo de R$ 100, meus irmãos. Eu já tenho dois vídeos do Golpe do Troco, meus irmãos, mas estão comentando demais no último vídeo meu, pedindo para mim fazer o golpe de 100 para 200. Esse golpe de 100 para 200, meus irmãos, é feito em comerciantes maiores, em grandes supermercados, farmácias, em lugares que tem bastante movimento, em restaurantes, viu, meus irmãos? Mas tem também o golpe de 5 para 10, de 10 para 20, de 20 para 50, 50 para 100, que é o último que eu fiz, e esse aqui de 100 para 200. Eu vou fazer de conta que eu estou num restaurante. Vou fazer de conta que eu estou num restaurante, mas pode ser em qualquer tipo de comércio, meus irmãos. Se você é comerciante, talvez você sabe do golpe, mas você tem empregados que não sabem. Então você tem que avisar para cada um, para ninguém cair mais nesse tipo de golpe, meus irmãos. Uma vez, lá na minha cidade de Porteirinha, numa época de carnaval, eu comprei bastante refrigerante e cerveja para vender. Eu sabia do golpe, mas a mulher que eu coloquei na época para trabalhar para mim, ela não sabia, meus irmãos. E ela levou tanto golpe durante a noite que eu saí no prejuízo. Em vez de ter lucro, eu saí no prejuízo, meus irmãos. Porque tudo que eu ganhei, ela deixou de prejuízo. Porque os golpistas aplicou várias vezes na noite na mesma pessoa, meus irmãos. Entendeu? Quando a pessoa é inocente demais, ela cai várias vezes na mesma noite. Viu, meus irmãos? Então é o seguinte, meus irmãos, os golpistas sempre chegam dois ou três. Eu vou conferir primeiro o dinheiro do comerciante, depois o dinheiro dos golpistas, para você ver aonde está o prejuízo. Vamos conferir aqui. O comerciante tem, vou começar do mais pequeno aqui: 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 25, 30, 40, 50, 60, 80. 80, 180, 280, 480. O comerciante tem 480. Presta atenção, meus irmãos. O comerciante tem 480. O golpista tem 2, 4, 6, 8, 10, 15, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 170. O golpista tem R$ 170. E o comerciante tem R$ 480. Aí ela vai chegar no restaurante e vai pedir duas latinhas de cerveja. Quanto que deu aí? O comerciante deu R$ 10, uma comparação. E eles tiram 50 para cobrar os R$ 10. O comerciante aqui do restaurante, ó, veio aqui e voltou R$ 40. Normal. R$ 40. Só que enquanto o comerciante está pegando o troco ali, ele está preparando o bote aqui, ó. Ele vai tentar fazer o golpe de 100 para 200. Ele vai colocar aqui R$ 95 aqui, ó. R$ 95. Aí ele fica aqui tipo contando, ó. 50, 60, 70, 80, 90, 95. Mas ele não fala assim, não. Ele só contou. Aí ele falou: oh, eu tenho trocado aqui. Talvez você quer que eu troque 100 para você? Claro que o comerciante quer, né? O comerciante tá quase sem troco. Aí o comerciante vai lá e dá R$ 100 para ele e pega 95. Ó, enquanto o comerciante está trocando aqui, ó, conferindo aqui, o golpista preparou o golpe aqui, ó. Colocou R$ 105 aqui, ó. Aí o comerciante está aqui, ó. 50, 60, 70, 80, 90, 95. Ué, você só me deu 95? Aqui só tem 95. Aí o golpista pede para ver. Aí tá o golpe. Pede para ver, para conferir. Só que quando o golpista pede para ver, ele já tá com 105 aqui, ó. Ele vai fazer isso, ó. Ele vai colocar aqui os 105 aqui, só que esse 100 aqui lembra que ele era do comerciante. Só que ele vai contar, ó. 5, 10, 20, 30, 40, 50. Com 50, 100, com 100, 200. 100 com 100, você me dá 200? Aí o comerciante vem e confere. 5, 10, 20, 30, 40, 50, 100, 100, 200. O comerciante vem e taca 200 aqui no golpista. Aí nisso, meus irmãos, para entreter
o comerciante, o outro golpista que está junto, pergunta quanto que é uma latinha de coca, quanto que é os pirulitos, e pergunta algum preço de alguma coisa para interter a cabeça. Viu, meus irmãos? Então, é para ninguém mais cair nesse golpe. Eu vou conferir agora o dinheiro do comerciante e vou conferir do golpista para você ver. O comerciante tinha R$480. Com 10 das duas latinhas de cerveja, ele tinha que ir para 490. O golpista tinha 170, tinha que voltar para 160. Aqui, meus irmãos, ó. 100, 150, 160, 170, 180, 190, 200, 250, 300, 310, 320, 322, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40. 340 com 50, 390. O comerciante ficou com R$390. R$90 a menos e duas cervejas a menos no restaurante. Um prejuízo de R$100. Agora o golpista tinha 170, ele tinha que ficar com 160. Ele ficou com 200, 210, 12, 14, 16, 18, 220, 240, 250, 260. O golpista tinha 170, ficou com 260 e duas cervejas na barriga. R$100 de prejuízo para o comerciante, meus irmãos. Esparrama esse vídeo para ninguém mais cair nesse golpe, meus irmãos. Esse golpe é velho, tem ele de 5 para 10, de 10 para 20, de 20 para 50, 50 para 100 e 100 para 200. Tinha muitas pessoas pedindo para mim fazer o de 100 para 200 e tá aqui para vocês, meus irmãos. Eu ainda vou fazer ainda dos 5 para 10, que era o antiguinho. É, o mais antigo era de 5 para 10, quando tinha as notinhas de um cruzeiro, entendeu? Então, fique esperto para você não cair nesse golpe. Esparrama esse vídeo. Manda para todo mundo, meus irmãos. Para ninguém ser mais enganado por esses malandros. Viu, meus irmãos? É, também no meu canal, como todo mundo já sabe, no último domingo de cada mês, eu divido o salário que eu ganhar aqui no YouTube com as pessoas que foram inscritas no meu canal e comentar nos meus vídeos e deixar a lista de inscritos aberta. Você precisa se inscrever no canal, comentar nos vídeos e deixar a lista de inscritos aberta. Todo mês eu escolho um ou mais canais para dividir o salário comigo. Eu já doei para dois canais já, esse mês vai para mais canais. Viu, meus irmãos? Último domingo do mês, eu não vou deixar ninguém para trás não, meus irmãos. Se você comentou nos vídeos e lista de inscritos aberta e está inscrito no meu canal, eu vou ver, não precisa você pedir não, você vai participar. Eu vou fazer um jeito simples, meus irmãos, para que ninguém venha ficar com raiva de mim, de eu escolher um ou outro não. Viu, meus irmãos? E eu vou colocar algum pelo sorteio também, pela Loteria Federal. Pode ficar sossegado que você vai participar. Só vai participar quem tiver com a lista de inscritos aberta e comentar nos meus vídeos. Viu, meus irmãos? Pode ficar sossegado. Deixa o like para me ajudar, inscreva no meu canal quem não é inscrito, um abraço a todos e até o próximo vídeo.